Não é roupa carrada. Aí sim, hein? Tamo junto. Ah, não, obrigado. Efeitos aí no Instagram e no YouTube, Sandro Efeitos. Olha só, vai aprender a fazer esse trampo aí, ó. Vem comigo que eu te ensino no caminho, menino. Tchau. Obrigado.
pessoal. Chegamos aqui, ó. Esse Cláudio aqui, rapaz. Tamo junto. Pouco tempo agora. Show, papai. Olha a rapaziada aí, ó. Aqui na Orca, a galera é top. Maravilha, hein? Maravilha, cara. Simbora, galera. Acompanha aí, rapidinho. Aqui pra ver a música. Olha aí, pessoal, chegamos agora no stand da Dry Labs aqui, ó. A gente tá trabalhando. Onde tá expondo aqui, tá ali o Osés, o Assis, ferramentas em ação. Esses caras são top, tá? Manda demais aqui. Ó, é show, papai. Simbora. Vamos entrar aqui.
Marcião, ó Marcião. Tamo junto. É isso aí, pessoal. Esse foi meu tour aqui na feira aqui. Foram 4 dias corridos aqui, tá, pessoal? Hoje tá no finalzinho da feira já. Coisa pra cinema. Hoje dia 5. Já são 6 horas da noite aqui, tá, pessoal? Então tô muito feliz aqui pelos 4 dias de feira. Foi coisa pra cinema. Foi um dos stands mais badalados aqui da feira, tá? Olha como tá a parte do Sandro Efeitos aqui ainda, ó. Ela tá curtindo bastante aqui ainda. Então, tô muito feliz pelo carinho de todos vocês que seguem aí. Galera, se viu esse vídeo aqui, se não é inscrito, se inscreve, não custa nada, tá, pessoal? Tamo junto e até o próximo vídeo. É show, papai. Valeu, galera.